Um dia após a aprovação no Senado, o presidente da República, Jair Bolsonaro, assina a nomeação de André Mendonça para o Supremo Tribunal Federal. Repórter Camila Yunis. Um dia após o Senado aprovar o nome de André Mendonça para o STF, o presidente Jair Bolsonaro falou em uma necessidade de renovar o Supremo Tribunal Federal. Dois nomes, duas pessoas que marcam também a renovação do Supremo. Renova-se executivo, legislativo e o Supremo também é renovável. Ninguém é eterno. Ex-ministro da Advocacia Geral da União, André Mendonça é o segundo indicado por Bolsonaro ao Supremo. Além dele, o ministro Nunes Marques já havia sido escolhido em outubro do ano passado. Bolsonaro afirmou que não tem o poder de determinar os votos e as decisões dos dois magistrados, mas que eles representam parte do que o governo pensa. Eu não mando nos dois votos dentro do Supremo, mas são dois ministros que representam, em tese, 20% daquilo que nós gostaríamos que fosse decidido, né, e votado dentro do Supremo Tribunal Federal. Ainda falando sobre renovação, Bolsonaro lembrou que o governante que assumir o Brasil nas próximas eleições deverá indicar mais dois nomes à corte. Nesta quinta-feira, André Mendonça se reuniu com o presidente do Supremo, Luiz Fux. Após o encontro, o STF disse que a posse foi marcada para o próximo dia 16. Com a chegada de Mendonça, a corte volta a ser composta por 11 ministros, que contavam com 10 magistrados depois da saída de Marco Aurélio Melo em junho deste ano. Bom, José Maria Trindade, bem-vindo ao Jornal da Manhã. O que a chegada do novo ministro vai representar para o Supremo? São os olhos de Jair Bolsonaro no Supremo ou não, hein, Zé? Todo ministro no Supremo, Thiago, é uma novidade, né? É uma composição. E ele começa a se integrar ali aos colegas e também à sua postura. Na saída, logo na saída do Senado Federal, minutos depois da aprovação do seu nome, André Mendonça virou para senadores e disse: "Eu cheguei aqui indicado pelo presidente Jair Bolsonaro e saio indicado pelo presidente, mas aprovado e apoiado por vários parlamentares e partidos políticos." É, ele começa a entender, minutos depois, que se transformando em ministro do Supremo está longe de qualquer ataque pessoal e se transforma em um pedaço da instituição. Agora, veja bem, talvez seja coincidência. Um dia depois da aprovação o presidente nomeia, mas um dia depois da aprovação no Senado, Augusto Aras abre 6 inquéritos contra o presidente Jair Bolsonaro. É uma luta, o poder é assim, tem que ser conquistado dia após dia, viu, Thiago?